Essa estratégia vai mudar totalmente seus resultados no ano de 2024. Vem comigo que eu vou te mostrar na prática como a gente vai utilizar ela a nosso favor e conseguir botar grana no bolso. Fala pessoal, Gabriel Schmidt aqui, sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal. E no vídeo de hoje eu literalmente vou apresentar uma estratégia para vocês na qual, se você aplicar de maneira correta, tenho certeza que você vai ter um excelente resultado. Então, sem enrolação, bora pro vídeo. Bom, primeiramente, pessoal, estou aqui dentro da Ibnex, na qual é a plataforma que eu utilizo para fazer as minhas operações, certo? E a gente também vai utilizar no dia de hoje o TradingView, tá, pessoal? O TradingView, ele é literalmente o maior site para fazer análise dentro do mercado, com os melhores indicadores, etc. Tudo 100% gratuito, tá? Então, hoje, a gente vai literalmente estudar este indicador aqui, mas antes de eu passar ele para vocês, eu vou mostrar para vocês como que ele funciona e o que que são essas linhas aqui na qual ele vem marcando pra gente, tá? Bom, pessoal, primeiramente eu vou ter que passar para vocês uma aula referente a canais aqui, justamente para vocês entender o que que o indicador utiliza para fazer as marcações dele e como você vai poder utilizar isso a nosso favor, certo? Lembrando que aqui no vídeo, pessoal, perdão, aqui no canal a gente tem diversos vídeos na qual eu ensinei para você como marcar uma resistência, um suporte validado, como você vai utilizar LTA, LTB, como você vai utilizar pullback, throwback, FIBO, enfim, uma série de conteúdos, certo? E lembrando sempre que todos os links úteis vão estar aqui embaixo na descrição. Então a única coisa que eu te peço é que seja autodidata, entra aqui no canal, verifica os links da descrição, vem operar comigo e bora fazer grana todo mundo junto, certo? Bom, pessoal, primeiramente, o que eu quero que vocês entendam referente a canais, tá? O mercado, pessoal, ele sempre vai trabalhar por ondas, tá? Então vai ter momentos na qual a gente vai ter uma tendência de alta mais clara para nós, demonstrando topos e fundos ascendentes pra gente, certo? Vai ter outros momentos na qual o mercado não vai estar com tanta força e vai estar num gráfico lateralizado, certo, pessoal? Ou seja, buscando as mesmas máximas e as mesmas mínimas das anteriores, certo? Sem uma força predominante, e terá outros momentos na qual o mercado vai demonstrar pra gente, certo? Uma tendência mais forte de baixo, demonstrando topos e fundos descendentes. Neste meio tempo, pessoal, o que que o mercado fica demonstrando pra gente? Zonas na qual a gente consegue utilizar a favor da rejeição da força. Ou seja, quando ele marca pra gente uma região, uma rejeição de resistência, o que que significa? Significa que naquela resistência eu tenho a força vendedora posicionada jogando o preço para baixo. Consequentemente, quando o preço atingir aquele alvo, atingir aquela região, tende a ter uma rejeição da força compradora para a vendedora. Ou seja, tende a literalmente quebrar o movimento de impulsão e vir para um movimento de correção, certo? Então, mediante essas regiões na qual o mercado vai nos informando, a gente consegue utilizar a análise gráfica, ou seja, o price action, para que de fato a gente consiga fazer nossas operações. Qual que é a base, pessoal, deste indicador aqui, tá? Que são dois scripts na qual a gente vai adicionar no gráfico. Ele marca para nós os canais na qual o mercado vem fazendo pra gente. Gabi, o que que significa um canal? Normalmente, pessoal, se eu demonstrar aqui pra vocês, ó, estão vendo que o mercado aqui tá demonstrando essa queda aqui pra nós, tá? O que que a gente teria? A gente teria uma linha de tendência aqui, pessoal, segurando neste topo, certo? E se eu duplicar ela, vocês vão ver que, querendo ou não, ela também está respeitando aqui esse fundo muito bem, como também esse fundo aqui muito bem, se a gente pegar esse parâmetro de topo, perdão, de fundos descendentes, buscando a mínima do canal e jogando o preço para cima, certo? Então pense o seguinte, se eu tivesse um indicador na qual marcasse para mim esses canais, dizendo, Gabi, essa aqui é minha máxima na diagonal, ou seja, literalmente uma resistência na diagonal, isso aqui é o meu suporte na diagonal, ou seja, uma LTB, um canal de alta, com certeza já ia clarear em muito a visão gráfica que você vai ter. Poxa, você vai ver ali que o mercado está trabalhando num canal de baixo, você sabe que o mercado está demonstrando por hora a predominância da força vendedora. O mercado está trabalhando, por exemplo, num canal de alto, o mercado está demonstrando por hora uma predominância da força compradora. Então o que que a gente vai poder utilizar? Quando buscar o fundo do canal ou 50% do canal, a gente vai pegar um fluxo até uma máxima, ou um fluxo até uma mínima, certo? Visando o quê? Utilizar essas informações que o próprio indicador vai nos passar aqui, tá? Pessoal, seguinte, os dois indicadores são estes, tá? Para vocês adicionarem aqui no gráfico tudo é muito simples,
Vocês vão pegar os dois códigos que eu vou deixar aqui dentro do GSClass, tá? Lembrando, GSClass é minha comunidade gratuita, nossa Netflix das opções gratuitas, na qual vai estar aqui embaixo o link. Você só bota seu nome, seu e-mail, sua senha. Você vai rodar aqui embaixo e você vai vir em scripts, tá? Aqui em scripts tem todo o passo a passo de como você vai adicionar esse script aqui, certo? E colocar ele em prática, desde como abrir o TradingView, desde como adicionar o script e tudo mais, tá? Além disso, eu entrego tudo para vocês, um guia, um passo a passo do básico avançado para que de fato você tenha resultado. Tudo 100% gratuito aqui, certo? Voltando para o nosso indicador, pessoal, agora eu vou mostrar para vocês na prática o que ele está indicando para a gente e como a gente utiliza ele a nosso favor, tá? Bom, pessoal, o que que acontece aqui? No Ethereum, no time frame de M1, tá? O que que a gente percebe? Que o mercado está trabalhando aqui com diversos canais e anteriormente ele estava trabalhando num canal de alta, certo? Demonstrando esse canal aqui de alta. E ele indicou para a gente agora recentemente que o mercado rompeu esse canal de alta. Qual que é a informação que isso aqui nos passa, pessoal? Primeiramente é o seguinte: se eu rompi um canal de alta, significa que a predominância da força no presente momento é vendedora. Então eu posso literalmente botar para trás o gráfico, procurar uma região de rejeição na qual o mercado pode vir buscar e entrar a favor de uma venda até isto. Ou seja, eu estou mostrando para vocês que pós o rompimento a gente pode utilizar fluxo de candle. E algo muito importante aqui: grava que um canal de alta normalmente vai romper para baixo e um canal de baixa normalmente vai romper para uma máxima. Gravem isso, porque isso não é o Gabriel falando, é uma probabilidade, uma estatística do mercado, tá? Voltando aqui, meus queridos, então o que que aconteceu aqui? Ok, mercado rompeu aqui e até o presente momento não demonstrou se está no canal de alta, se está no canal de baixa, e a gente não vai poder fazer nada a favor no presente momento. Algo que eu quero que vocês percebam, nosso segundo indicador, pessoal, é essa linha aqui na qual passa no meio do gráfico. O que que ela indica pra gente? Quando o mercado está trabalhando acima dela, significa que a predominância da força é compradora. Quando o mercado está trabalhando abaixo dela, significa que a predominância da força é a vendedora. Certo? E o que eu quero que vocês utilizem também, juntamente com ela, é entrar nas operações seguindo o que ela está nos indicando. Então, por exemplo, aqui o que ela está dizendo? Gabi, estou chegando na máxima de um canal, certo? Porém, aqui a minha linha ainda está verde. Ó, pessoal, tá vendo agora que ela está ficando verde. Então, o que ela me diz? Gabi, pela força dessa mediana, eu vou ter força suficiente daqui a pouco para romper esse canal, certo? E rompendo esse canal, a gente pegaria um loss, por quê? Porque a gente entraria vendido aqui em cima, visando que quando ele batesse na máxima desse canal, jogaria o preço lá para baixo, tá, pessoal? Agora, pelo contrário, por exemplo, olha aqui que operação linda a gente tinha. O mercado estava trabalhando abaixo dela, chegando na mínima possível do canal e fez o rompimento. No momento na qual ele confirmou o rompimento e minha mediana estava indicando ainda venda, predominância da força vendedora, tinha tudo para entrar vendido, tá, pessoal? Por exemplo, Ethereum, deixa eu deixar aberto aqui o Ethereum. Vamos ver o que vai acontecer no próximo candle aqui, tá? Se ele vai respeitar aqui esse canal ou se ele vai subir um pouco mais em cima. O ideal é a gente sempre conseguir pegar, pessoal, quando a média está confluindo com nossas operações. Aqui indicou uma venda que rompeu o canal, o que que o mercado tende a fazer? Buscar um alvo mais embaixo. Média móvel está vermelha, entra vendido porque você tem duas confluências dizendo que o preço tende a cair aqui, certo? Aqui o que que seria o ideal para a gente entrar vendido, pessoal? Que essa cor aqui, agora que está verde, certo? A mediana, porque cruzou ela para cima, estasse vermelha. Ela estando vermelha seria melhor pra gente, tá? Eu vou fazer o seguinte, eu vou fazer uma proteção aqui, pessoal. Uma operação aqui, perdão, pra gente ver se a gente consegue pegar esse topinho aqui na qual o mercado vem buscando, tá? Então eu entrei com US$ 50 vendido para a próxima, vamos ver se de fato vai rejeitar. Lembrem, essa operação não está perfeita, pessoal, porque querendo ou não, aqui ela está acima dessa linha. E ela está indicando por hora a predominância da força vendedora, tá? Quando o mercado trabalha com essa linha muito reta, pessoal, o que que significa? Significa que o mercado está numa indecisão de força. Ele não sabe se de fato ele vai estourar a favor de uma máxima ou vai estourar a favor de uma venda. Agora, pelo contrário, quando a gente consegue ver que ela está assim, ó, claramente distante, tá, pessoal, e bem inclinada, a gente tem a informação de fato da predominância da força no presente momento, tá? Então, por exemplo, aqui, por que que estava arriscada essa operação? Estava aqui no topo, terceiro toque, ok, estava interessante, mas o porquê estava arriscada? Duas coisas: mercado querendo quebrar a simetria do gráfico e juntamente com a minha média móvel aqui trabalhando acima e muito distante, tá? Poderia fazer uma proteção aqui, pessoal? Poderia, tá? Mas eu vou entrar minimamente, pessoal, só e somente para cobrir esta operação anterior, tá? Eu vou entrar com 56, pessoal, literalmente visando sair no 0 a 0 caso eu arque com um lozinho aqui, porque eu estou visando também a simetria do gráfico agora em confluência, não é somente o indicador, tá?
Gabi, o que é simetria do gráfico? A simetria do gráfico, pessoal, tem aqui também dentro do GS Class, no módulo intermediário, o que é um gráfico simétrico, tá? Então você pode vir aqui estudar, lembra, 100% gratuito. Qual que é o risco dessa operação aqui, pessoal? Por mais que a gente tenha boas confluências, tá? A gente tem esse topo aqui atrás, temos esse topo aqui em cima, temos bastante regiões de rejeições aqui, gráfico simétrico também está favorável nessa parte, tudo está favorável nessa parte, ela chegou com muita força nessa região. Então, pelo fluxo, pelo padrão de candle que apareceu aqui, ela tem história tudo, certo? Caso da loss, pessoal, sendo bem sincero, eu não me importo porque justamente é para mostrar para vocês que aqui eu estou entrando contra o indicador. O indicador estava dizendo o seguinte: Gabi, não está propício para uma venda visto que está a linha verde aqui. E eu mesmo assim insisti em vender. Gabi, por que que tu não comprou? Justamente porque ele está muito próximo da máxima. O ideal seria a gente esperar isso aqui, ó, break up. O que que significa o break up? Que rompeu esse canal para cima. Certo? Que é justamente o que está acontecendo. Aí sim a gente entraria agora favorável à nossa média móvel e também favorável aqui ao indicador. Ou seja, o que aconteceu aqui na prática? Eu entrei contra o indicador e me compliquei, tá? Para falar uma palavra suave aqui. Mas para vocês que ver que, assim como vocês podem utilizar ele para fazer suas operações, você também pode utilizar ele para filtrar as suas operações. Certo? Entrei contra e me compliquei. Se eu tivesse entrado a favor, pessoal, daqui a pouco tivesse pegado ruim alguma coisa assim do gênero, tá? Mas é só isso somente para mostrar para vocês na prática como de fato a gente vai utilizar ele para fazer nossas operações. Outro ponto importante, pessoal. Estratégia não é só somente um padrão operacional, é também um padrão de gestão de banca. Devido a isso, certo, pessoal, eu estou entregando hoje para vocês uma planilha que se chama Gestão do Manasiello, certo? O Manasiello era um matemático na qual ele fez essa planilha aqui para que a gente pudesse utilizar, certo? Essa planilha vocês também encontram aqui no GS Class, pessoal. Basta vocês virem aqui criar sua conta, certo? Link aqui na descrição, tanto para Ibnex quanto também para o GS Class. Você vem aqui em Gestão e aqui vai ter, ó, Planilha Manasiello, tá? Aqui vai ter uma aula com todo o passo a passo para você aprender, como também em anexo aqui a planilha pronta aqui para vocês, tá, pessoal? E olha só, seguindo aqui então, rompeu o canal de altas, lembra, ó, canal de baixa rompeu para uma alta, canal de alta rompeu para baixo, tá? Tinha seguido aqui, ó, break up, ou seja, rompeu para cima, poderia ter entrado comprado aqui, média móvel confirmando pra gente, certo, pessoal? Então, este vídeo aqui é literalmente para você ter tudo que você precisa, certo? Indicadores, aulas do básico avançado entrando no GS Class, planilha de gestão, tá, pessoal? Mostrando para vocês, cara, simples e prático, quanto de fato vocês querem expor, quantas operações vocês querem expor, quantas dessas operações vocês visam pegar win e qual payout. Ebinex payout fixo 90%. Bota essa configuração aqui, de acordo com sua realidade, seja R$ 50, trabalha um para um, só ajusta aqui e toca a ficha, tá? Lembrando que tem toda a aula passo a passo também dentro aqui do GS Class, que você pode entrar gratuitamente clicando aqui no link na descrição. Tamo junto, espero que vocês tenham gostado desse conteúdo. Se vocês gostaram, deixa aquele like, deixa aquele comentário e qualquer dúvida, basta me acionar. Bora pra cima e te aguardo no próximo vídeo.